Dá. Entre Que a espaços presença do mortos não Altíssimo tem venha te alcançar através da corpo nossa live. Que Deus abençoe, povo amado. Em mas nome do nenhuma Senhor batalha me Jesus, que a apareceu bênção do enquanto Senhor eu esteja sobre a tua vida, longe do meu te corpo, guardando, te porque protegendo, te estando livrando e longe te abençoando. de Em mim, eu nome tava do Senhor batido Jesus, no que meu Deus centro abençoe a sua de vida. viver. Todos que Ninguém estão chegou agora, perto neste momento, me meu acompanhando lado através do Instagram, que o me Senhor fala, venha respiro calado, transformar o teu vive em viver, palavra, não é tocar na só tua vida ouvir. e mudar a tua Deus, história, porque estamos aqui ao de vivo, pronto poder como vive o nosso Deus. Estamos aqui, cheio de. Eu estou aqui cheio de fé para te abençoar. Estou aqui cheio de fé para levar uma palavra ao seu coração e declarar na tua vida bênção sem medidas. Você que está passando por lutas, aflições, você que está enfrentando os piores momentos da sua vida, saiba que Deus está de mãos estendidas para te acudir, para te livrar, para te abençoar. Conte comigo neste momento de dificuldade. Conte comigo neste momento de luta que você tem enfrentado. E eu gostaria que você compartilhasse a nossa live, porque eu sinto que você conhece pessoas que estão padecendo, que estão sofrendo, que estão passando graves problemas. Eu gostaria que você fizesse chegar esta live até esta pessoa que tem enfrentado lutas, que tem enfrentado dificuldades. Esta pessoa que você conhece, que está em depressão, que está angustiada, que está deprimida. Manda esta live para ela. Eu estou aqui com o celular na mão e vou compartilhar. É, Nilza, testemunho, coração de pedra, está bem melhor. Eu creio que ele vai melhorar ainda mais. Profetiza, bispo, na minha vida. Está profetizado, minha irmã. Esse coração de pedra vai se quebrar, eu creio. Em nome de Jesus. Toma posse, vive esta fé, porque Deus é contigo, e muda a tua história, e muda a tua vida. Toma posse em nome do Senhor Jesus. Glória a Deus, o Senhor está contigo, e vai fazer o impossível se tornar possível. O Senhor vai fazer o milagre, a mudança e a transformação na tua vida. Eu estou aqui, como eu disse, cheio de fé para te abençoar, cheio de fé. Eu sei que a sua vida vai se transformar, a sua vida vai mudar. Se você tem testemunho, mande o seu testemunho através da nossa live, mande o seu depoimento, mande o seu testemunho, que eu quero exaltar e glorificar o nome do Senhor através do seu testemunho. Glória a Deus. Deus é fiel, Deus é maravilhoso e está no controle da tua vida, está no controle dos seus caminhos. Eu sei que você não está sabendo lidar com esta situação, mas Deus segura na tua mão e mostra para você o caminho, o qual você deve e vai andar. Deus é Deus, Deus é Deus. E vai mudar a tua história. Eu tenho certeza disso. Em nome do Senhor Jesus. Manda o seu depoimento, manda o seu testemunho. E se você ainda não é inscrito no nosso canal, se inscreva no nosso canal. Ou me siga através do Instagram. Você que está me acompanhando ao vivo no Instagram, me siga. É fácil, não paga nada, gente. É só me seguir, é só clicar no seguir. E a partir de hoje, a partir de agora, você estará debaixo da nossa unção e da nossa oração. Eu quero adotar você em oração. Quero estar orando por você. Eu quero ser boca de Deus na tua vida. Eu quero que Deus me use como instrumento para mudar a tua história, instrumento da paz, para levar a paz, para levar a bênção do Senhor para a sua vida. Toma posse, creia e vive esta fé. Hoje é o nono dia, a nona oração, gente, para desfazer,
contra as quatro legiões do mal. Amanhã termina essa campanha. Segunda-feira nós vamos dar início. Segunda-feira nós vamos dar início a uma campanha de quebra de maldição na vida amorosa. Quebra de maldição na vida sentimental. Participe comigo. Não deixe de participar. Continue firme nas lives, porque Deus fará grandes coisas acontecerem na sua vida. Você que me acompanha no YouTube, se inscreva no nosso canal, acione o sininho. É muito importante que você acione o sininho e deixe o seu joinha, deixe o seu like. Você vai estar ajudando. A plataforma vai entender que você gostou da live e vai recomendar esta live para inúmeras pessoas. Muita gente, graças a Deus, tem me encontrado na própria internet. Muita gente tem entrado em contato comigo dizendo: Bispo, eu estava aqui ó, na rede social e encontrei o seu vídeo. E parecia que você, mesmo sem me conhecer, parece que você estava falando comigo. Parece que você estava falando comigo. E por isso eu entrei em contato agora contigo. Eu quero oração. Eu quero estar debaixo das suas orações. Eu quero, pessoa, muita gente dizendo: eu quero, que eu vejo Deus na sua vida. Eu vejo sinceridade em você. Tá vendo, gente? Quando você faz um trabalho de Deus com sinceridade, com honestidade, trabalhando com a verdade, as pessoas sentem, ninguém é bobo, ninguém. As pessoas sentem no olhar, no falar, a pessoa sente que a gente está sendo verdadeiro. E eu sou isso aqui. O que eu tenho que falar, eu vou falar. Mesmo que desagrade algumas pessoas. Mas é a verdade que liberta, que transforma e que abençoa. Bispo William, Dona Veranice, 3 meses atrás, eu pedi oração pela minha cunhada. Ela estava gestante de 6 meses. Obrigado. Os médicos tirou o bebê. Os médicos, quer dizer, gestante de 6 meses, obrigado. Os médicos tirou o bebê, determinou que não. O senhor ela teve o bebê de 6 meses, minha irmã? Eu não entendi. Ela teve o bebê nasceu com 6 meses e não faleceu, porque a bênção de Deus está sobre ele e ele está debaixo de oração. É por isso, Dona Veranice. É por isso que você tem que estar debaixo de oração, gente. É a oração que vai mudar a tua história. É a oração que vai mudar a tua vida. Testemunho da Silvana. Testemunho, Bispo. Minha mãe, Dalva Vieira, estava doente e o corpo cheio de feridas. Ela mandou a foto, gente. Eu vou mostrar a foto para você. Que bom, Silvana, que você mandou essa. Ela me mandou no particular a foto da mãe. Eu posso mostrar, né? Não vou mostrar. Eu vou ampliar e vou mostrar. O corpo cheio de feridas. Eu mandei a foto dos primeiros dias das feridas. E hoje, Deus limpou, Deus curou, Deus fez secar essas feridas. Deus é maravilhoso, gente. Deus tem feito maravilhas nesta live. Eu vou mostrar para você como ficou a pele dela, como estava. Eu vou mostrar para você como está hoje a mãe da Silvana, Dona Dalva. Eu fico imaginando, estava o corpo todo empolado, gente. Todo empolado. E ela dando a água, passando a água, recebendo as orações. O milagre aconteceu. Porque aqui você vai ver milagres. Porque aqui você vai ver vitórias. Eu vou mostrar para você. Eu vou mostrar para você. Olha como estava a pele desta mulher. Olha como estava. Olha como estava. Você está vendo? Você está vendo? Ela passando a água, participando das lives. Olha como está. Olha como está. Limpou a pele. Limpou a pele. Não tem mais nada. Não tem mais nada. Mais nada. Tá difícil aqui pra eu achar o jeito.
não tem mais nada. Mais nada, gente. Não sei se dá pra você ver. Olha o antes. Olha o antes. Olha o antes. Olha o antes. Como estava feio a situação. O corpo todo assim. O corpo todo. A mãe da Silvana, Dona Dalva. E olha como está hoje. Diga pra mim se não é Deus. Diga pra mim se não é o poder de Deus. Se não é Deus que tocou na vida desta mulher e limpou a pele dela. Deus é fiel. E através da fé você vai alcançar o teu milagre. E através da fé você vai alcançar a tua vitória. Porque Deus é fiel. E Ele vai mudar a tua vida. Deus limpou a pele desta mulher. Ela estava toda empolada, com o corpo todo ferido, todo coberto de feridas. Imagine, ela já não dormia à noite. Ela já não conseguia dormir à noite por conta das feridas. Como é que dorme? Isso devia coçar. Feridas. E Deus limpou. Chega, me arrepia, porque é muito forte. Chega, me arrepia, porque é muito forte o que Deus tem feito. Aleluias! Deus é maravilhoso. Deus vai mudar a tua vida. Coloca no teu coração. Coloca no teu coração. Acalma o teu coração. Porque Deus vai mudar a tua história. Deus vai mudar a tua vida. Deus vai fazer um milagre na tua vida. Toma posse e creia. Porque Deus é Deus. Olha o que Deus fez na vida da Dona Dalva. Olha o que Deus fez na vida. Deus limpou a pele dela. Bebendo da água, a filha dando a água, a filha passando a água nas feridas. Deus começou a limpar. Deus fez o milagre. A transformação. Aleluias. Aleluias. Deus é fiel. Deus é fiel, bispo. Meu sobrinho, que foi tirado com 6 meses, o Senhor determinou que não ia morrer. Ele está bem, para a honra e glória do Senhor. Glória a Deus. Ele nasceu de 6 meses, pequenininho, gente. Pequenininho. E ela pediu, essa serva de Deus pediu oração. Eu determinei, eu fui boca de Deus na vida dela. E a criança está bem. Não nasceu com sequela nenhuma. Está bem. Deus é maravilhoso, gente. Deus é fiel. E é por isso que eu digo, tua vida vai mudar. Tua vida vai mudar. Testemunho da Gilza. O Nelson está comigo vendo a live. Ele voltou depois de 5 meses. Nelson. Que Deus abençoe a sua vida. E o que Deus uniu, ninguém vai separar. A Gilza é a mulher da tua vida. Ela é a mulher da tua vida. Pode ter certeza disso. Um abraço, meu irmão. Que Deus abençoe. Fala, filha. Sim. Está repreendido. E eles foram embora da minha casa. Eita, Deus maravilhoso. Deus tirou do teu caminho esse povo que estava atrasando a tua vida. Deus vai tirar todo o atraso da tua vida. Deus vai tirar todo o atraso dos seus caminhos. É a Cláudia, filha. Eu pedi oração pela minha casa, porque as pessoas que moravam no meu quintal estavam fazendo coisas ocultas. Orei na live, pedi a Deus e eles foram embora. Glória a Deus. Deus vai tirar tudo que atrasa a tua vida dos teus caminhos. Deus vai tirar da tua vida. Deus vai tirar do teu caminho. Você pode me chamar no WhatsApp e mandar o seu pedido de oração. Fala, filha. Ah, não, tô falando aqui que, bispo, me fez muito complicado assistir a live, tá no Maranhão. Meu irmão está doente, vim de Goiânia para cá trazer a água para ele beber. Glória a Deus. E creio que o Senhor já curou ele. O Senhor já curou, minha irmã. Eu profetizo. Olha a fé dessa mulher. Saiu do Maranhão. Foi em Goiânia, aqui do lado. Levar para o irmão a água. Isso é fé, gente. E você acha que Deus não vai honrar a fé dessa mulher? Deus vai honrar.
ela vai dar um grande, você vai dar um grande testemunho. Pode escrever o que eu estou lhe falando, porque a palavra que sai da minha boca não vai cair no chão. Deus vai fazer milagre. Deus vai fazer a mudança. Pode ter certeza disso. Em nome de Jesus. Pode falar. Você testemunha da Carol Marques? Não, pode ler. Desde que eu comecei a assistir suas lives, minha vida mudou completamente. Glória a Deus. Graças a Deus, a você, que Deus te abençoe. Eita, sempre. Deus maravilhoso. Obrigado por tudo. Conte sempre comigo, Carol. Conte sempre com as minhas orações. Deus é contigo. Em nome do Senhor Jesus. E saiba que estaremos sempre aqui orando por você, clamando por você e por todos aqueles que creem nesta palavra. O Senhor libera uma cura, o Senhor libera uma libertação para a tua vida. Eu estou sentindo, gente, que algo muito especial está para acontecer com você. Toma posse. Algo muito especial está para acontecer e vai chegar pelo seu celular. Fique atento. Fique atenta, porque uma notícia maravilhosa vai chegar pelo seu celular. Toma posse disso e creia, confia. Bispo, mas de um tempo para cá nada está dando certo na minha vida. Tudo que eu faço dá errado, mas vai dar certo. Vai dar certo. A Carmen está dizendo, hoje estou fazendo aniversário. Feliz aniversário, minha irmã. Que Deus realize, Carmen, feliz aniversário, que Deus realize os seus sonhos e os seus objetivos. Toma posse e creia. Entenda uma coisa, meus irmãos. Antes da situação mudar, muitas vezes ela piora. Você sabia disso? Você sabia que às vezes a gente tem que recuar para dar um salto maior na vida? Você sabia que Deus às vezes faz a gente descer para depois fazer a gente subir de uma vez? Confia no Senhor. É muito fácil eu confiar em Deus quando tudo está favorável. É muito fácil eu confiar em Deus quando tudo está bem. Confia no Senhor agora. Confia nele agora. Porque ele vai mudar a tua sorte. A gente está sujeito a perder qualquer coisa nessa vida, mas não perca a fé. Já perdeu tudo, mas não perdeu a fé. Não perca a sua fé, porque Deus é maravilhoso. Elizabeth testemunha, as pessoas que eu gosto tinham me bloqueado, me desbloquearam, estão conversando comigo. Glória a Deus. A Ângela, no mesmo dia que pedi oração por cura e libertação por uma pessoa, ele apareceu, mas ontem... Ah, minha irmã, pelo amor de Deus. Fale, conte coisas boas. Ele apareceu, Deus deu um sinal. Se ele sumiu, ele vai reaparecer, mas Deus, foca no sinal que Deus te deu. Ele apareceu na sua vida. E a próxima vez que ele for aparecer, vai ser para nunca mais sair da tua vida. Toma posse e creia. Em nome do Senhor Jesus, a primeira vez aqui, ore pelo meu casamento, Maria Tereza. A partir de hoje, eu quero ser boca de Deus na tua vida. Todos os dias eu estou aqui na live. Todos os dias, pelo Instagram, pelo YouTube, que é a plataforma, minha plataforma principal, pelo Instagram, e logo eu estarei pelo TikTok e Face. Estou me organizando para isso, para fazer... nessas quatro redes sociais, para minha voz ser alcançada pelo máximo de pessoas que Deus colocar. Eu tenho certeza que Deus vai fazer a minha voz chegar a inúmeras pessoas. Que Deus abençoe em nome de Jesus e tome a direção da minha vida para que eu possa ser boca de Deus na sua vida. Mande o seu pedido de oração. Eu recebi hoje alguns pedidos de oração. E eu vou colocar no azeite agora. Tá aqui, gente. Alguns pedidos de oração que eu vou colocar no azeite. Escreva numa folha de papel tudo aquilo que te entristece. Tudo aquilo que te deixa mal.
tudo aquilo, todo desgosto da sua vida. Escreva numa folha, tira a foto e manda para mim. Eu vou colocar aqui no azeite. Faça um voto com Deus, gente. Faça um voto com Deus. Seja provedor desta obra. Seja provedor. Ajude esta obra. Minha primeira... Rosimeire. Minha primeira vez aqui. Mas depois que ouvi as suas mensagens, o Senhor... As suas mensagens, minha vida mudou muito. Olha o testemunho da Rosimeire. Primeira vez na live, mas ela acompanha meus vídeos. E depois que ela acompanhou, começou a acompanhar os meus vídeos, a vida dela se transformou. É Deus, é o poder de Deus. Está aqui, gente, no azeite. O seu pedido está aqui. Manda o seu pedido de oração e seja um provedor desta obra. Seja um provedor, ajude esta obra. Ajuda com o teu coração, com a tua vida, com a tua oferta, com o seu melhor. A gente não estipula, não. É aquilo que Deus colocar no seu coração, é o que você vai fazer. Seja um provedor. Você sabia que Deus levantou José para ser provedor da terra? Para ser provedor da família dele. Assim como você vai prover nesta obra, o Senhor vai te fazer provedor da tua casa, dos seus. O Senhor vai te erguer de uma forma extraordinária, que você vai ser cabeça dentro da tua casa, na tua vizinhança. A tua casa vai ser a mais bonita de todas. Deus vai te fazer prover. Você nunca vai estender a mão para pedir. Você vai estender a mão para dar. Isso se chama provedor. Sabe qual é o meu sonho, gente? O meu sonho é poder dar assistência para 100 famílias carentes. Esse é o meu sonho, esse é o meu objetivo. Levar cesta básica, levar roupa, muitas vezes pagar uma luz, uma água que está atrasado. Está cheio de famílias, de comunidades que estão desempregadas. Aí você diz assim, recebe a Bolsa Família. Às vezes nem isso recebe. E precisa de um apoio. É meu sonho, gente. É o meu sonho. Eu sei que eu vou conseguir. Eu sei que eu vou ser provedor. Deus colocou no meu coração a princípio 100 famílias. Mês passado, graças a Deus, eu consegui comprar 100 cestas básicas. Consegui, gente, com muita luta. Tô pagando até hoje, mas foi com luta. A gente tá... Conseguimos. Paguei uma parte, outra parte eu dividi no meu cartão. Tô pagando. Mas eu consegui. Fiz a minha parte. E Deus vai me dar condição de fazer muito mais, eu tenho certeza disso. Eu conto com você. Seja provedor, gente. Seja provedor. Me ajude a realizar esse sonho. E Deus vai honrar, tenho certeza disso. Bispo, o coração de pedra hoje falou comigo. Não foi assunto nosso, mas conversou. Minha irmã, Claudete, ele arrumou uma desculpa para falar com você, porque está com saudade de você. Pode ter certeza disso. Em nome de Jesus. Isaías 41, abra sua Bíblia. Em Isaías 41. Isaías 41, eu tenho uma palavra de Deus para te entregar, uma palavra de fé, de determinação. E se você tem testemunho, mande o seu testemunho, mande o seu depoimento, que hoje está muito forte. Hoje, gente, está forte demais. Silvana, depoimento, minha mãe Dalva Vieira, uma semana sem comer nada e ficou 2 dias no hospital. E hoje, para a honra e glória do Senhor, minha mãe está bem. Glória a Deus! Aleluias! Olha como Deus é maravilhoso. Hoje está sendo chuva de bênção, gente. Testemunho, eu pedi oração pelo meu ex. Tinha quase 1 mês sem falar comigo. Ontem, ele mandou mensagem. Continue orando por mim. Está determinado, Vânia. Deus vai restaurar o seu relacionamento. Quando eu falei o teu nome, eu vi uma pessoa, uma mulher, chorando de alegria. É você. É você, Vânia. Você vai chorar de alegria, porque o que Deus vai fazer na tua vida é algo extraordinário. Aleluias. Toma posse. Marinalva, testemunho. No mês de maio,
eu estava com chikungunya, não conseguia andar, pé inchado nas articulações, mas para a honra e glória do Senhor, passando a água na perna, clamando junto com o Senhor, junto comigo. Deus me curou, Marinalva. Olha que bênção, gente. Ela, em maio, não conseguia nem andar direito. Porque essa doença ataca as articulações, né? Ataca, deixa o corpo todo inchado, doendo, ataca as articulações. Ela não conseguia andar, o pé inchado, as articulações inchadas. E ela passando a água, orando, clamando. E hoje ela está curada, está liberta, está abençoada pelo poder de Deus. Diga para mim se não é Deus que está nesta obra. Diga para mim se não é Deus que tem operado milagres. Aleluias. Aleluias, Deus é fiel. A Silvana está dizendo, bispo, meu aniversário foi dia 10. Feliz aniversário atrasado, minha irmã. Que Deus abençoe, em nome de Jesus. Mas ela estava com a mãe no hospital, mas a mãe está bem. Glória a Deus, minha irmã. Francisca, bispo, eu nunca tinha vivido tantas... Olha que vitória. Eu nunca tinha vivido tantas bênçãos até começar a assistir as suas lives e seus vídeos. Obrigado por existir. Eu que agradeço por Deus ter colocado você na nossa vida. Francisca Rodrigues, glória a Deus. Olha que bênção. Nunca viveu tantas bênçãos como agora. Sabe por quê? Você sabe por que você está vendo tanta coisa? Hã? Não estou ouvindo, filha. Chega um pouquinho mais perto. Você sabe por quê? Tem gente que pergunta, bispo, qual o segredo de acontecer tantas coisas? Está aqui, ó. Está aqui. Oração. Oração. A gente não brinca com as coisas de Deus, com a palavra de Deus. A gente leva a sério. 30 anos eu prego esta palavra. Não são 30 dias. Não 30 meses. E isso aqui é minha vida. Pode ter certeza. Fala, filha. Está chegando ali em cima, bispo. Sim. Há uns 10 dias, um amigo estava com cisto no dente. Nem anestesia estava fazendo efeito. Ontem, após a oração, ele dormiu e acordou sem inflamação, sem dor para um infarto. Aleluias! Ontem, gente, pela fé nós liberamos cura. Ontem nós ministramos cura. Cura, e muita gente foi curada na hora. A ministração da cura foi curada na hora. E glória a Deus, glória a Deus. Tava com o dente inflamado, foi dormir, no outro dia já não sentia mais nada, através da água, através da oração. Testemunho da Roseli. Depois que comecei a participar das lives, minha vida mudou. Sou mais calma, menos ansiosa e creio e tomo posse das suas palavras. Glória a Deus, Roseli. Olha que coisa linda, gente. Olha que testemunho lindo da Roseli. Olha que testemunho maravilhoso. Testemunho lindo, gente. Simples e lindo. Minha vida mudou. Quando uma pessoa chega ao ponto de dizer, minha vida mudou. Isso é muito forte, gente. Minha vida mudou através das lives. Minha vida. Você sabe o que significa isso? Minha vida mudou. Tudo mudou na vida dela. A ansiedade, a tristeza. Hoje, Deus está no controle da vida dela. Cura, libertação e transformação. Glória a Deus. A Cleusa está dizendo, Cleusa, peço oração para meu marido de volta. Vai voltar, minha irmã. Ela deve ser de outro país. Fala, filha. Sim. Eu pedi oração pela minha filha Maria Fernanda, que para arrumar um serviço. Começou a trabalhar ontem, para agora. Glória a Deus. Tá vendo? Você que está desempregada, desempregado, confia no Senhor. Porque Deus vai abrir uma porta na tua vida ainda este mês. O milagre vai acontecer na tua vida ainda este mês. Todo desgosto vai sair da tua vida. Ainda este mês, o milagre vai acontecer na tua vida. Pode ter certeza. Fala, filha. Carolina, testemunho. Hoje o coração de pedra está mais amável. Glória a Deus. Glória a Deus. Meu Deus e Pai, que o Senhor
Venha conduzir, meu Pai, esta palavra e que eu seja a boca de Deus na vida dela. Que eu seja a boca de Deus na vida desta pessoa, Senhor. Abençoe com o Teu poder, com a Tua unção. Quebranta corações. Toca no mais íntimo da alma e do entendimento, Pai. Para a honra e glória do Teu nome. Eu te peço, declaro e determino. Amém. Graças a Deus. Pode falar, filho. Ah, eu li. Ela não podia andar. E tá bem. A Suzana. Testemunho. Gente, eu tô com o nariz ressecado hoje, hein? Brasília não tá brincadeira. Não sei, com uma vontade de espirrar. Tô aqui me segurando. Pra não fazer feio na live. Imagina eu espirrar e secreção sair do meu nariz. Aí é complicado. Então eu tô segurando aqui pra não espirrar. Testemunho, meu namorado não queria relacionamento sério. E agora está ajeitando uma casa pra gente morar junto. Qual o seu nome, minha irmã? Suerda. Glória a Deus. Olha aí, Deus quebrando o coração de pedra, gente. Bispo, testemunho, Suzana. Pedi oração pela minha... Ah, você falou, né, filha? Pela minha filha Fernanda. Pedi um serviço para ela. E ela começou a trabalhar ontem. Glória a Deus. Sim, filha. Bispo, estou dando meu testemunho. Nós estávamos sem nada hoje. Deus nos deu a solução. Obrigado. Oh, aleluia. Deus é o Deus da providência. Rayane, a partir de hoje... Deixa eu ver. A Kelly, né? Kelly, que está pela primeira vez a partir de hoje, Kelly. Eu serei boca de Deus na sua vida. A partir de hoje. E eu digo para você, a tua vida vai mudar a partir de agora. Toma posse e creia. Deixa eu me dar uma luz. Fala, filha. Eu tava com um caroço, tipo um cravo, no canto do meu olho, há um mês. Tava me incomodando muito, mas lavando todos os dias com a água, glória, ele terminou. A cura, ele sumiu. Tá vendo? É milagre. É chuva de bênçãos. É chuva de bênçãos. Isso você vai ver aqui todos os dias. Não tem um dia que você entrar nessa live que você não vai ver testemunho. Pode ter certeza. E se você quiser falar comigo, me chame no WhatsApp. Fala, filha. Daniela Clara. Sim. Bispo, a tia do meu ex tinha parado de falar comigo. E ela me convidou para um aniversário. Me tratou muito bem. E eu e ele estamos afastados, mas ele falou para minha amiga que ele ia sentar perto de mim. Glória a Deus, Deus quebrantando corações. Deus quebrantando vidas. Cíntia. Glória a Deus. Cíntia. Mande o seu pedido, manda a sua foto também, gente, pro álbum de oração. Olha quantas famílias aqui, ó. Quantos casais. Depois eu vou mostrar mais fotos. Eu estou orando constantemente por este álbum, em cima do álbum de oração. Você pode mandar agora, por favor. Não mande foto e pedido se você não for acompanhar a live. Não faça isso, não. Só mande se você leva a sério e vai estar comigo aqui em oração. Fala, filha. Sim. Cíntia, bispo, depois das lives, a minha vida... Aleluias. Minha vida mudou muito. Você tá vendo? A gente tem dia aqui que é só testemunho. Qual o segredo, bispo? Oração. Qual o segredo, bispo? Sinceridade. Honestidade. Fé. Esse é o segredo. Fala, filho. Depois das lives, minha vida mudou muito, bastante. Eu estava desanimada, muito ansiosa, triste. Já estava sem fé. Glória a Deus. Mas quero pedir oração pela volta do meu relacionamento. Ele vai voltar. E dessa vez vai ser para ficar. Toma posse e creia. Aleluia. Outro testemunho? Eu não vou pregar, não, hoje. Ontem eu senti na hora da oração uma coisa boa, sem explicação. Glória a Deus. É a presença de Deus. Uma vontade mais de orar, mais na oração. Tava tão forte que me deu um calor e eu me senti muito bem. Eita, Deus maravilhoso. Tá vendo? É o poder de Deus. Você foi tocada por Deus, minha irmã. O Senhor te tocou e mudou a tua vida, mudou o teu interior.
A Maria Lúcia está dizendo: Bispo, também agora meu coração, o coração de pedra também falou comigo. Hoje me ligou. Glória a Deus. Glória a Deus. Testemunho da Maria Cruz. Glória a Deus. Receba a palavra. Rapidinho. Sim, testemunho. Filho. Sou outra pessoa depois que comecei a participar das lives. Suas orações. Glória a Deus. Glória a Deus. Tá vendo? É chuva de bênção, gente. O mesmo vai acontecer na tua vida. Toma posse. Não desanime. Olha o que o Senhor está falando com você hoje, agora. Olha o que Deus está falando na tua, para o teu coração. Isaías 41, versículo 13 diz assim: Porque eu, o Senhor teu Deus, te tomo pela mão direita e te digo, e te digo, não temas, eu te ajudo. Deixa eu ler de novo. Porque muitas vezes você fala, você vive repetindo: eu não tenho ajuda de ninguém. Ninguém me ajuda. Eu estou sozinho nesta luta. Você não está só. Você não está só. Você não está só. Olha o que Deus mandou te dizer hoje. Isaías 41, versículo 13. Porque eu, o Senhor teu Deus, te tomo pela mão direita, a mão forte. Te tomo pela mão direita e te digo: não temas, porque eu te ajudo. Não tenha medo, porque eu te ajudo. Deus falando com você agora, minha irmã. É você que está desamparada. O Senhor me mostra alguém que a maioria, e teve até familiar, que virou as costas para você. Sabe por que virou as costas para você? Porque hoje você não tem mais nada a oferecer. Porque hoje você só tem problemas e dificuldades. Porque quando você tinha algo a oferecer, as pessoas se achegavam a você. As pessoas batiam à tua porta, te ligavam, te mandavam mensagem. Hoje, você só tem problemas e dificuldades. E você está sentindo que muita gente do seu convívio é você mesmo. Deus quer falar com você. Gente do seu convívio já não te liga mais. Já não te manda mais mensagem. Toda vez que você liga, ela não te atende. Não te atende. E é triste isso, gente. A Juliana está dizendo: Bispo, ontem quase não consegui assistir a live, acompanhar com dor no olho. Depois da oração, passei a água e hoje acordei bem, glória a Deus. É desse jeito. Você liga, não te atende. Tem hora, meus irmãos, tem hora que a gente não precisa de uma ajuda material, tem hora que a gente só precisa de alguém para conversar, para desabafar. Alguém que vem olhar nos nossos olhos e diga: calma, vai ficar tudo bem. É, isso vale mais que ouro. Tem hora que a tristeza é tão grande, tem hora que a angústia é tão grande, que você só quer alguém que você confia, que você ama, para dizer para você: calma, calma, vai ficar tudo bem. E nem isso você está tendo hoje. Nem isso você está tendo. Pessoas se afastaram de você. Pessoas já não têm paciência com você. No momento que você mais precisa, não estão do seu lado. Não estão com você. Porque o que você tem hoje para oferecer? Só problemas? Só dificuldades? Infelizmente, quando você tinha algo a oferecer, as pessoas te rodeavam. Jó, quando era rico,
todos estavam ao redor de Jó. Mas quando ele estava lá, passando caco de telha na pele para tirar os bichos, sentado em cinzas, quando ele estava fedendo sem ninguém, apodrecendo, até a mulher, a companheira dele, o abandonou. Mas olha que, olha como Deus é maravilhoso, porque ainda hoje você pediu uma resposta. Eu estou falando com você. Você tem dúvida se é com você? Pois eu vou tirar a tua dúvida agora. Hoje você acordou com aperto no coração. Hoje você acordou com angústia na alma. Foi você, é você que Deus está falando. Ele te trouxe aqui para falar com você. Não tenha dúvida disso. Há muitos dias você já não come direito, não se alimenta direito, não dorme direito. Sua vida é só chorar. Você está desanimado, triste. Deus está falando com você, Deus te trouxe aqui para falar com você. Aleluias. Ele diz ao seu coração, porque eu, Senhor teu Deus, te tomo pela mão direita. Ninguém estende a mão para você. Ninguém, mas Deus está estendendo a mão na tua direção. Te tomo pela mão direita. Eu me lembro quando eu era criança e minha mãe me levava para algum lugar segurando na minha mão e às vezes eu tropeçava e minha mãe prontamente segurava e dizia: meu filho, olha para baixo. Não me deixava cair. Não me deixava cair. Deus não vai te deixar cair. Não vai te deixar cair. Olhe para mim. Esse fundo de poço que estão tentando te jogar. E eu vejo isso. O inimigo colocou alguém para tentar te jogar nesse fundo de poço, mas não vai ter forças, porque Deus repreende. Deus repreende. Deus repreende. Ele te segura pela mão e diz assim para você. Diz assim: não temas, eu te ajudo. Não tenha medo, porque eu vou te ajudar. Você já ouviu isso de alguém? Você já ouviu isso de uma pessoa dizer para você: não tenha medo, porque eu vou te ajudar? É difícil ouvir isso da boca de alguém. É difícil. Você ouvir isso de alguém hoje em dia? Não tenha medo, eu vou te ajudar. É difícil, gente. Infelizmente, o ser humano hoje está complicado. Está complicado. As pessoas são interesseiras. Dificilmente alguém aparece e diz assim: não, eu vou te ajudar. Mas o que, que eu tenho que dar em troca? Nada. Mas Deus está dizendo para você: não tenha medo, eu te ajudo. Deus, o Criador, está dizendo para você: não tenha medo, eu te ajudo. Eu te ajudo. E eu digo para você, sem medo de errar, sem medo de errar, Ele vai te ajudar. Ele vai te tomar pela mão e vai mudar a tua história a partir de hoje, a partir de agora. Toma posse, creia, enxugue as lágrimas, enxugue as lágrimas, porque Deus está na tua vida e vai mudar a tua história, em nome do Senhor Jesus. Olha o que a Sônia está dizendo. Tudo isso que você está falando é o que está acontecendo comigo, Sônia. A partir de hoje, eu serei boca de Deus na tua vida. A partir de agora. E Deus vai tirar, através de mim, Deus vai tirar você dessa situação. Pode ter certeza disso. A partir de hoje. A partir de agora. Deus vai usar a minha vida para alcançar você e tirar você desse fundo de poço. Aleluias!
Tomo posse disso e toma posse aí também. Porque Deus é maravilhoso. Pode me chamar no WhatsApp. Pode mandar sua foto. Manda o pedido. Porque a partir de hoje eu serei boca de Deus na tua vida. Em nome de Jesus. Vamos orar? Vamos orar, povo amado. Prepara teu coração. Prepara o copo com água. O meu tá aqui. Ou a garrafinha com água. E vamos falar com Deus. Tá aqui, gente, a coluna com os pedidos. Você sabe por que você vê tanto testemunho aqui? Tanto depoimento aqui? Oração. O segredo tá aí, ó. O segredo tá na oração. Tudo isso aqui é pedido. Tudo isso aqui é pedido, gente. Eu tive que diminuir, porque não cabia. Eu tive que começar a imprimir os pedidos assim, ó. Desse tamanhinho, porque não cabia. Muito pedido de oração. Muito pedido de oração que a gente está orando. E eu tenho certeza que Deus vai mudar a tua história. Vamos orar. Vamos falar com Deus. Porque eu estou sentindo o mover de Deus aqui, a presença do Senhor aqui. Senhor Deus e Pai, nós estamos aqui diante do Senhor, diante da tua presença, Pai. Eu estou aqui com esta coluna, de oração, com azeite. O azeite representa a unção, representa a cura, representa o teu espírito. Representa a multiplicação, a prosperidade. Ó Deus, que o Senhor venha tirar o desgosto da vida desta pessoa. Que o Senhor venha tirar o desgosto, meu Deus, a tristeza deste coração. Faz um milagre, Pai. Faz um milagre, Senhor. Porque só o Senhor é Deus. Porque só o Senhor pode mudar a história desta pessoa. Então faça, meu Deus. Ela ouve tantos testemunhos, mas falta o dela. Então faz acontecer. Faz acontecer o milagre. Faz acontecer a transformação, Pai. Faz acontecer a mudança nesta vida. Para que o teu nome seja exaltado. Para que o teu nome seja glorificado, Pai. Vem com o teu poder agora. Vem com a tua unção neste momento e faz acontecer a mudança, o milagre, a transformação. Quebra a maldição, Senhor. A maldição que foi preparada, a maldição que foi lançada através de um trabalho de feitiçaria, de um trabalho de magia. Meu Deus, quebra essa maldição. Quebra essa maldição. Arranca da vida desta pessoa tudo que não presta, Pai. Arranca da vida desta pessoa todo mal que se alojou, todo mal que se incubou, todo mal, Senhor, que está escondido, que está incubado, que está alojado, Senhor. Faz o milagre, faz a mudança, faz a transformação acontecer. Faz aquilo que só o Senhor pode fazer nesta vida. Faz aquilo que só o Senhor pode realizar nesta vida. Porque o Senhor é Deus. O Senhor é Deus. Então quebra toda a maldição. Estão aqui todos os desgostos, toda a tristeza, todo o mal, Senhor, que esta pessoa colocou, a tristeza que ela colocou numa folha de papel, que ela escreveu de próprio punho, porque ela não aguenta mais, Senhor. O Senhor me mostra alguém que está sofrendo um grave ataque espiritual. Ela não dorme, ela ouve vozes, ela vê vultos. Nada para ela dá certo, mas o Senhor está tocando agora e está quebrando esta maldição. O Senhor está tocando agora e está desfazendo este mal. Que este mal comece a ser quebrado agora. Sai desta vida, espírito imundo. Sai desta vida, obra do mal. Sai desta vida, espírito maligno que está alojado, que está incubado, que está escondido. Que o Senhor venha fazer esta pessoa sentir o gosto da vitória. Que ainda este mês um milagre aconteça. Que ainda este mês a mudança aconteça. A mudança e a transformação aconteça. Para que o teu nome seja glorificado. Eu te peço também, Senhor, por todas as fotografias.
Estão aqui os álbum, o álbum de fotografias. São muitas, são quase 7 mil fotografias. Fotografias de casais, fotografias de famílias. Meu Deus, visita com teu poder, pois eu imponho as mãos sobre estas fotografias, Pai. E te peço que o teu poder venha quebrar todo o mal. E te peço que o teu poder venha arrancar todo o mal. Pensa na pessoa que você ama aí. Se você pode, coloque o nome dela nos comentários. Coloque o nome dela nos comentários. E coloca, quebra o coração de pedra, Pai. Quebra o coração de pedra, Deus. Muda. Se você tem um filho que está entregue ao vício, coloca o nome dele e diga: meu Deus, liberta meu filho, liberta minha filha, transforma minha vida. E o Senhor vai visitar agora. Meu Deus, vai desfazendo todo o mal, vai quebrando todo o mal, vai arrancando todo o mal, toda a obra espiritual do mal, toda a força espiritual do mal, que comece agora a ser arrancado, que comece agora a ser desfeito. Que toda a força espiritual das trevas comece agora a ser arrancado. O Senhor me mostra um trabalho que foi feito com uma peça de roupa, um trabalho que foi feito com uma peça íntima. Essa peça íntima foi colocada num recipiente com mel, com açúcar e mel, para fazer aquele homem virar a cabeça. Meu Deus, quebra, quebra esse trabalho, quebra esse trabalho de macumbaria. Quebra esse trabalho de feitiçaria. O Senhor me mostra um trabalho que foi feito com dois bonecos amarrados um de costas para o outro, para separar este casal, para dividir essa família. E esse mal começa a ser quebrado agora. Esse mal começa a ser desfeito agora. O Senhor coloca a mão, assim como eu coloco a mão sobre estas fotos. O Senhor vai quebrando todo o mal. O Senhor vai desfazendo todo o mal. Em nome de Jesus, estenda a mão para minha mão. Hoje está muito forte, gente. O poder de Deus está se manifestando de uma forma poderosa. Estenda a mão para minha mão. O Senhor está tocando agora na tua mão. Está tocando agora. E vai trazer libertação para a tua vida. E vai trazer libertação. Coloque a mão no seu coração. Ou no local da dor, da enfermidade. E o Senhor vai fazer uma verdadeira limpeza na tua vida. O Senhor está passando do alto da tua cabeça à planta dos teus pés. Está fazendo uma verdadeira limpeza na tua vida, Senhor. Visita cada pessoa representada por estas fotografias. Visita, Pai, cada uma delas, Deus, que está aqui sendo representada por estas fotos. Que o Senhor venha quebrar este mal. Que o Senhor venha desfazer esse mal. Em nome de Jesus, ó Deus. Em nome de Jesus. Passa do alto da cabeça a planta dos pés desta pessoa. E vai tirando toda a depressão, toda a tristeza, toda a angústia. E vai arrancando todo o mal da vida dela. Em nome de Jesus. Para nunca mais voltar. Em nome do Senhor Jesus. Passe a mão por todo o corpo e diga: saia! E diga: saia! E diga: sai! Para nunca mais voltar. Respira fundo, respira fundo. Deixa Deus tocar na tua vida. Deixa Deus tocar no teu coração. Ó Deus, quebra o coração de pedra, Pai. Muda a história desta pessoa. Essa pessoa que tem vivido momentos muito difíceis, Pai. O Senhor me mostra alguém deitado numa cama, que não consegue, não tem forças para reagir. A depressão está tão forte. A tristeza está tão forte que a vontade dela é dormir e não acordar mais, porque ela não consegue suportar tanta dor. Meu Deus, toca neste coração, toca nesta vida, toca na alma desta pessoa, toca no entendimento dela, Pai. Abraça ela, Deus.
Cuida das feridas dela, Deus. Faz aquilo que só o Senhor pode fazer. Faz aquilo que só o Senhor pode realizar. Só o Senhor, Pai, para mudar a história. Essa pessoa já bateu em tantas portas e nenhuma delas se abriu. Essa pessoa já recorreu a tanta gente e todas as pessoas que ela recorreu a decepcionaram. Se aproveitaram da boa fé dela, porque ela é uma pessoa maravilhosa, com um coração de ouro. E tem gente que se aproveita, que se aproveitou, ela já sofreu tantas decepções. Mas o Senhor me colocou na vida dela, para que eu fosse boca, para que eu seja a boca de Deus na vida dela. Para que eu seja aquele que venha tirá-la do fundo do poço. Eu sei que o Senhor está alcançando. Eu sei que o Senhor está tocando nesta vida e mudando a história dela. Eu entrego esta vida em tuas mãos e tenho certeza, Pai, que o Senhor, a partir de hoje, muda a história, muda a vida e transforma. Transforma, meu Pai, todas as áreas da vida dela. Está determinado. Creio de todo o meu coração. Abençoe também o copo com água. Que esta água seja um santo remédio para curar e libertar esta vida. De maneira, Senhor, que quando ela beber desta água, se ela tem algum vício, que ela tome nojo do vício. Que só de sentir o cheiro, meu Deus, só de sentir o cheiro, que ela sinta ânsia. Muda a história dela, Senhor, a partir de hoje. Quando ela passar a água no local da dor, que o milagre aconteça. Que a transformação aconteça. Abençoe esta vida, abençoe esta água, a fotografia e o pedido de oração. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém e graças a Deus. Beba da água e receba o teu milagre, receba a tua bênção e saiba que este irmão que vos fala, Bispo William, estará sempre orando por você, porque a sua luta é a minha luta. Por esses dias Deus vai te surpreender de uma forma maravilhosa. Toma posse. Eu quero convidar você a ser provedor desta obra. Eu quero convidar 33 pessoas que vão hoje ofertar, que vão ser provedores. Você que é dizimista, parou de dar o dízimo, você é desigrejado, você é uma pessoa que estava desanimada, seja provedor desta obra. Nos ajude. Se você foi tocado hoje, nos ajude. 33 pessoas eu tenho certeza que tem. Me chame no WhatsApp 61 986564811, ou o WhatsApp que você tem, e oferte. Seja provedor, seja provedora, porque o que Deus tem para fazer na tua vida é muito grande. E já manda o seu pedido, porque eu estarei orando e jejuando por você. Deus vai levantar 33 pessoas que foram tocadas por Deus para ajudar, para ofertar, para dizimar nesta obra, tá bom? Deus abençoe, hoje você vai dormir bem e amanhã você vai acordar renovada, renovada. Amanhã voltaremos com todos vocês, ao vivo, como vive o nosso Deus, às 9 horas da noite. Deus abençoe, povo amado do YouTube, Deus abençoe, povo de Deus do Instagram, é muito bom estar com vocês. Deus abençoe. Fica na paz, em nome do Senhor Jesus. Deus abençoe.